você vem aqui, ó. Onde tá a troca turina. Não só trocar, não só trocar de posição. Aí. Não, fica tranquilo, eu tô só procurando posição. Não, não tá atrapalhando aqui, ó. Tá vendo? Não tá aparecendo. Tá ótimo. E se eu soltar, ó, né? Canela, manda o link. Instagram, Instagram. Manda
O azul. Recebeu, girou.
é pra ficar chacoalhando assim, ó. Abraçado, Arthur? Falha ridícula. A primeira foi dormir. Nossa. E um gol contra. Ah, foi contra o outro? Foi contra. O cara, aqui, ó, a bola perdeu a bola, chutou, rebateu. E o árbitro, não que foi o gol, bateu nele, entrou o barriga assim. Faz 6 anos, ele quer ter um gol.
Quer que mudar pro dois e dá Ele vai ter um médio novo. Tá. Foi 5 anos pra registrar ele. Carimba! Ah, no gol, gente. É só pro gol. Acerta o gol, Luiz! Esperar sair pra fora o osso pra dar alguma coisa? Eu acho que ele tá fingindo. Nada. Nossa, mas ele faz isso. Aprendeu, até que enfim, aprendeu. É legal que o juiz olha pra cima. Você tá assim no juiz. Ele é maior que o juiz. Não, fulano.
gente. Acerta o gol.
Olha aí, cara. Vai, acredita na bola. Caramba! Falta foi em mim! Não, foi no baixinho. Não, falta foi no fio. E ele foi no baixinho. Era aquele lá, ó, 50 e pouco. Então. Ah, tá. Você tá achando que tá falando errado. Meu Deus do céu, que bunda de vaca!